inteligência de cultura. São atributos absolutamente distintos. Inteligência, espermatozoide se juntam, na hora que ele é gerado, algo faz com que um indivíduo seja mais bem dotado que outro. Ela se desenvolve até 15, 16 anos, dependendo de condições ambientais, de estímulos e de alimentação. Cultura é outra coisa. É o preparo que o indivíduo adquire durante a vida. Então o senhor tem indivíduos com diplomas, preparadíssimos, desculpem, verdadeiras bestas, perdoem a linguagem comum, mas são indivíduos tão mal dotados que a gente olha, meu Deus, do que adianta diploma? E o senhor conversa com um indivíduo da favela, que não teve acesso a nada e fica impressionado com o brilho intelectual. Então... Normalmente, quem vai pra política é um indivíduo mal dotado pela natureza, é um indivíduo que quer fazer carreira fácil, que percebeu na corrida desenfreada que está aí pelo poder, eu nunca participei dela, jamais quis, eu sou realizado da minha profissão, sou respeitado. Esta é a realidade, não adianta tapar sol com peneira, o processo está assim. Eu não estou dizendo que esses senhores são assim, eu não disse, eu disse que eles ficam assim.